Respeitado o minuto de silêncio e agora a bola rolando. Fez ali a cobrança curta. Chegando a bola ali com o camisa 10, que tenta a finalização. E o gol do Manaus. Lucas Rocha marca. Tenta sair jogando agora a equipe do Santos ali pelo lado direito. Consegue deixar essa bola na meia lua. A finalização. Defendeu o goleiro João Vitor. Rocha na bola. Autoriza o árbitro. Fazendo ali a cobrança. Tendo desvio. A bola entrou. Gol do Manaus. Quem comemora ali é o camisa de número 20, o Brian. Luiz Henrique. Autoriza o árbitro. Faz ali a cobrança do travessão. Tem momentos assim que as coisas não dão certo. Foi agora. Esse é o caso. Agora tenta a finalização da equipe do Manaus. Opa! O árbitro já autorizou. A cobrança ali é feita. Nas mãos do... Olha o goleiro do Santos. Recupera a bola o Luiz Henrique. Chegando ali o Lucas Rocha, fazendo a inversão. Vai fazer! Gol do Manaus! Camisa 11 ali do Santos. Tentando se livrar da marcação, a finalização de longe. Para fazer a cobrança. Autoriza o árbitro. Marcelo Eduardo, que golaço! Gol do Manaus! É o quarto do Gavião. E o gol foi dele, Marcelo Eduardo. Bateu bem. Mas ali a cobrança de falta. Vai ficando ali com o Lucas Rocha. Faltando agora com o Luiz Henrique. É isso que importa. Lá vai a equipe do Santos agora. Tentando ainda o seu gol de honra. Defendeu o goleiro João Victor. Quando é encerrado o jogo. Final de espetáculo aqui na Arena da Amazônia. Manaus Futebol Clube 4, Santos Manaus 0. Os gols marcados por Lucas Rocha, Brian, Marcelo e Marcelo Eduardo.